Vamos lá em cima Não, primeiro. vamos. Não, começar embaixo primeiro. Não, Os vamos caras em já cima, vai vamos em cima, preparado, que né? eles vão. Eles vão. É, eu ia dizer. Os caras vão putaço pra quebrar essa merda. Tá Frost, ali, é bom de Frost. Eu Oh, vou. Aí, Cara. policial. Mano, cadê? Mano, vou com esse bichinho aqui, velho. Esse bichinho. Eu vou de quê? Já que você não vai escolher. Ah, bom. De 12. Eu vi os caras jogando lá, mano. Meu Deus, mano. Só tinha Muzi. Mantenha a área e as bombas protegidas. Os pro play lá, mano. De Muzi. Ah, sim. Dreamhack? É. A Liquid tá jogando demais, cara. Como é que eu ponho a flux? As janelas? Vem. Que, mano? Coloca, coloca. Uma bem no meio da janela. Os acharam uma bomba. Prepara o ataque. Drone pra gente. Não nessa, essa aí ninguém pula. Essa aí ninguém pula, mano. Tá, essa aqui não. Ninguém entra nessa janela, pode tirar. Vou fechar banheiro. É naquela janela do Castle. Coloca uma bem no meio. Aqui, no caso. É. É, na do Castle. Não vai destruir a Frost. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado. Opa, eu vi um drone passando aqui, é meu, peraí. Coloca lá, mano. Não, fechei banheiro. Pô. Aqui, mano. Meu Deus. Calma aí, fecha. Eu vou dar já, sabe? Se tiver alguém, janela do banheiro ou janela principal, vocês vão. Não, tá. Eu fechei banheiro. Tão batendo na janela aqui, velho. Pô, cuidado com aquela janela ali, mano. Peguei o Black Bull. Morre aí, fião. Ninguém entra naquela janela, cara. Tá entrando naquela janela. Na verdade, na real, tá. Entrou! Ô, Magu, entrou! Matei. Onde é que tá vindo? Ai, morri, vou morrer, vou morrer. Alguém quer abrir o sapão aqui pra mim, pelo amor de Deus. Não tem como. Com cuidado do seu ferimento. Ah, mano. Cuidado, tá um pedão pisa. Grid lock desceu. Quer tirar esse cara. Resta um agente inimigo vivo. É só a grid. Eu tenho lock. Drone, calma aí. Só a grid lock. Drone é pra mim. Ela tava lá em cima, mano. É aquela boy aqui, ó. Ela tá na escada amarela, escada amarela, escada amarela. Aonde? Em cima ou embaixo? Tô dronando, calma aí. Amarela, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Mas ela tá no meio, tá no meio. Segundo. Boa, Baú. Eliminados. Missão aliada bem sucedida. Boa, jogou. Ai! E lá vamos nós. Tuts, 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 tuts. Quem vai ser esse aí? Vai ser ele, né? Vai ser ele e um. Caído, gente. Vamos pegar um mutizão, né? Ô, Marco, cara, fecha os dois alçapões lá de cima. E daí eu fecho. Mas acho que eu vou de Muzi mesmo, cara, pra segurar a Twitch. Sei lá, mano. Muzi seria bom também. Vai de Muzi, vai de Muzi. O Jackson foi de pulse, o Jackson. Fica pulsando a garagem. Bota, bota tipo assim, tá ligado? Só que tu tem que ligar o microfone pra falar onde o cara vai colocar a cara. Bota tipo aqui assim, ó. Bota assim, ó. O Mozzie, aqui assim, ó. Calma aí, pai. O drone vai dar um salto aqui e vou pegar ele, ó. É, é isso que eu tô falando. E aí, pai? Jax, quero que tu fique mais ou menos aqui, ó. Olha, Jax. Fica aqui, ó. Vem aqui onde tá pingado. Marcha, bota aqui, ó. Aqui, eu ó. Cuido aqui. Eu cuido dessas aqui. E também pode não, jogar em cima. Não, cuida, não, cuida dessas aqui, que aqui os caras vão tacar granada. Boa. Qualquer coisa. Ah, não, não. Tá. Cuida em cima também, Jax. Pode cuidar.
Mas tu tem que falar, me diz qual que ele vai perguntar, se é esquerda, meio ou direito. Pô, tem que colocar mais um mod. Esquerda, aqui. Esquerda, peraí. Eles não quebraram a câmera. Vai, põe, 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 põe. Não. Queimei já, cara. Foi. Eles não tem termite, velho. Tá falando, cara, que agonia. Mano, eles não tem termite, velho. Pode pôr em eles tudo, velho. Eles têm ribana. Que bom, silêncio. Eles têm ribana, eles têm ribana. Ah, é, mano. Nas costas. Ah, o Jackson costa, não tem como saber, porque é ribana. Pode sair, Jackson. Pode fazer o que tu quiser. Olha pra cima pra ver se tem gente. Ah, mano. Os caras na areia. Ele tá cobrindo mim ali na porta, velho. Tira a cara, tira a cara. Mano, na moral. Tira a cara aí, Cap. Recua. Eu marco, mano. Ai, cara, tá bem real. Deita. Boa, Dan. Ah, boa. Dan matou. Deixa vir, já que vocês vão vir aí. Deixa vir. Eu aviso se vier a garagem. Se vier a garagem, eu falo. Tem drone aqui, ô Cap. Tem dois. Se quiser, olha a câmera aqui, mano. Dois escada amarela. Eu tô olhando. Tem azul, tem atrás, Thatcher. Um escada amarela. Aqui, ó. Thatcher. Tá pingado. Não. Para. Jackson, se agacha, Jackson. Atirou a câmera por aí. Não levanta. Peguei Thatcher. Tá, escada amarela. Glass, não bota a cara. Tá, tá na porta da escada amarela. O Jackson tá pulsando. Vou ficar mascando. Tá dronando. Eu que tô dronando. Porra, cara. Ai, nossa, pensei que ia pegar. Tá indo, tá no ping. Deixa ele lá. Vira. Aviso. O Jackson tá pulsando ele. Não dá cara, Jackson, que ele tá do lado de fora. É 40 segundos, 40 segundos. Tá do lado de fora ainda, Jackson. Aviso se ele entrar. Marca. O Jackson tá sabendo se ele entrar. Ele, tá ele pegou um drone. Não na cara, Jackson, porque tu tá com um pouco de vida e vida também. Então, tudo pode acontecer. Entrou, subiu. Atira aí, tu pode varar. Agora não, né? Não tá mais aí. Não tá mais aí. Boa. Boa, galera. Esse jogador que sabia. Nossa. Isso aí é CG. Nossa, que lixíssimo. Mano. Isso é CG. Levei 3 ali, mano. Tá na hora, sabe? Ah, o molequinho agora ia fazer a diferença, não, Zé. É. Tá na hora, sabe do quê? Do Marco levar pica. Não é que vai. Pô. Não, mas a gente vai defender lá em cima de novo. Ah, não, embaixo. Oxi. Embaixo não, é aquele do meio. Do smoke, mano. É, de mal tempo no smoke. Deve estar na droga. Ô, vou ver se consigo colocar uma câmera na, ali fora. Será? Se pá que rola. Pra que, tiozão? Reforça essas paradas tudo aí. Não cai em cima daí quebrar aquela porta dele. Peguei a Twitch já, mano. É minha. Ô, louco. Então, cara. Câmera em posição. Não quebra não! Quebra não! Ah, verdade. Não quebrei, não quebrei. Restam 5 segundos. Para! Força 1, primeiro depois. Dispositivo. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado para combater. Quebrei e força. Oh, deixei uma câmera lá fora, ninguém pinga. Oh, tem ribana. Tem Tete. Tem Batgirl. Quebrei outro, o último drone da Twitch. Porra. Boa. Ô, Marco, aqui ó. Tem atrás, hein? Tem atrás. Calma, Beth.
Marcos, o Fia tá no telhado. Tem que ir na porta principal. Tô cuidando, porta principal, relaxa. Tem drone porta principal também. Drone meu. Relaxa, porta. Ô, Sofia tá também. Fazendo rapel no bomb. Tem clay lá fora, hein? Ruxa não. Será que eu quebro esse clay com o drone, velho? Não. Aqui, ó. Ô. O Jacques chegou aqui. Boa. A última Twitch eu não sei onde é que tá. Boa. Ô Marco, tu vai pegar a ribana. Mira, a Sofia. Peguei a ribana, mano. Boa. Não, Magu, caralho, Magu. Não, deixa, matou. Porra. Deixa, Magu, matou. Se o Jacques é bem macho, ele quebra aquela claima. Com o pé. Com o pé, vai. Chuta, chuta a claimana lá, vai lá, mano. Ele tocou no lado errado, mano. Vai lá, Jacques, vai. Tá dronando. Quem é a última? Eu que tô dronando. Ah, tá. Ah, é a Twitch. A Twitch tá com Jacques, aquela arma merda. Só uma, mano. A Twitch tá com a 417. Bom. Ah! Ela aqui, cara! Onde ela tá? Vitória aliada, todos os inimigos. Nossa, foi morrer, cara. Nossa, o tá. Aldibre. Tá se passando, né? Nossa! Nossa, tu é muito vida. Ó, oh, cadê, mano? A gente tem que jogar assim na MD10, né? É, na MD10 a gente não joga assim, né? A gente é mongolão na MD10. É porque hoje é o último dia e a gente tá jogando bem. Deve ser. Agora vai ser garajão, né? Uhum. Provavelmente. Como é? Ah, tá, não, deixa. Tu já tá te ribando. Vou fazer aquele rush louco silenciado pelas costinhas, velho. O Jackson não vai fazer um rush, mas não tão silenciado. Ô Jackson, olha o silenciador falando isso. Ah, eu queria essa pintura que o Jackson tem. Olha, é a mesma que eu tenho pra mira. Eu queria pra Ashe. Eu tenho pra Dokkaebi. Eu queria aquela pintura pra Ashe, eu acho muito foda na Ashe. Eu consegui o que eu mais queria. A roupa da Ashe e a camuflagem do Tetcher. Eu peguei a roupa do Tetcher, mano, e a minha da Dokkaebi lá. É, eu peguei a cartola da Ali. Se eu não tivesse a Elite do Smoke, eu usava aquela estampa lá, mano. Aquele headgear dele que tem um lenço na cabeça, velho. É muito lindo, velho. Ô, oh, tem capa, galera. Ô, oh, vai jogar no teu rush aí, mano. Uhum. Faltam 10 segundos. Ah, eles não vão ter como queimar a carga. Ah, não, tem. Alguém deixa o drone lá atrás também, por favor? É só tu tacar 3 seguidas, né? Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Do spawn, né, gurizada? Tá com uma granada já, no buraquinho? Só pra já desconcertar o cara. Beleza. Tá, eu queimei 3 field shot. Pô, o cara quebrou meu drone, mano. Taca mais um, taca mais um. Ah, isso vai ficar errado. Vamos só ver como vai ficar. Boa, Dan. Boa, Dan. A tua direita. Nossa, Dan, te acalma, Dan. Meu Deus. Ah, foda-se. Eu tava também no drone, eu vi o Rushani matando todo mundo. Que isso? Oh, ele rushou por trás mesmo, velho. Ai, mano. Não, eu peguei e deu. Vou olhar o drone. Deus. Matando todo mundo pelas costas. Que lá. Que nego ponto cu. Mano, pior que o Ben tinha que abrir a porta pra mim, mano. Já fui metendo bala na cabeça dele. Meu Deus, mano. Até subiu. Você é louco, véi. Gravei, mano. O cara fez o 4K. Que cagada. Da
porra. 708, mano. 789, mano. Credibilidade.